O que é bom tá aqui com Pajaro Scherrer. Nessa noite de 28 de junho de 2018, o que é bom tá aqui presente na festa de Cachoeiro, no baile do Jaraguá. Esse baile que já é um baile tradicional, já está no calendário da festa de Cachoeiro. E nós vamos mostrar aí grandes momentos da noite de hoje. Chegando muita gente bonita, chegando a sociedade de Cachoeiro do sul do estado, já presente aqui nessa noite. E você vai conferir tudo com a gente a partir de agora. Gente, a festa linda, quem está aqui presenciando isso aqui, está vendo, mas eu imagino o trabalho que isso dá. A Rosa é uma das responsáveis aqui por organizar essa festa maravilhosa, essa festa espetacular, que é o baile do Jaraguá, um dos pontos altos da festa de Cachoeiro. Rosa, eu imagino o trabalho, isso é pensado um ano, né? Sim, pensado um ano, trabalho vale a pena, o associado merece, nós merecemos, né? Cachoeiro merece também. Muito bom ter a presença de vocês, todo mundo aqui. E a expectativa, o povo chegando agora, né? Estamos no começo do baile. Isso. Mas a expectativa é a melhor, né? Povo bonito, gente jovem, muita gente bacana para a festa, né? Com certeza, vamos divertir muito. Sabino já chegou? Já. Tá bom, obrigado, Rosi. Daqui a pouco a gente fala com o presidente aqui do Jaraguá, nessa festa espetacular, nessa festa linda. Mas é, gente, eu acho que o homem está em campanha mesmo, hein? É, pela primeira vez, a hora que eu venho nos bailes do Jaraguá, quase todo ano eu estou aqui. Pela primeira vez estou encontrando o doutor Beto aqui. Doutor Beto é um pré-candidato a deputado federal. Essa vinda aqui já é campanha, doutor? Não, para, não é campanha. É prestigiando a festa da cidade de Cachoeiro de Itapemirim. Cachoeiro tem uma história de que sabe prestigiar e contar a sua história. E nós estamos aqui participando da história de Cachoeiro. Vai encarar, tá disposto a enfrentar essa empreitada aí, doutor? Pajaro, essa foi uma decisão partidária. A Executiva Municipal de Cachoeiro Itapemirim decidiu que nós teríamos candidato a deputado federal. E por unanimidade o partido decidiu que esse nome seria do Dr. Beto. E nós estamos dispostos a representar o PDT e a Sociedade Cachoeiro. E do estado do Espírito Santo e o sul do estado nessa disputa para deputado federal. Bacana, o momento político do país não é bom. Aí pessoas novas entrando nessa empreitada é sempre bom. Exatamente esse é o ponto crucial que fez com que eu decidisse. A gente precisa participar da vida política trazendo o que há de melhor para a política do estado do Espírito Santo e do Brasil. Por isso que nós aceitamos retornar à política e disputar um cargo político. Bacana, doutor. Obrigado. Boa festa. Vamos dançar bastante. Um abraço. Vamos aproveitar a festa de Cachoeiro. Nós merecemos e Cachoeiro merece essa comemoração. Toda a sociedade de Cachoeiro aqui no baile do Jaraguá do ano de 2018. O homem da Defesa Civil também está aqui. Tem sido uma honra exercer essa função de chefe da Defesa Civil de Cachoeiro. O povo, ele é um povo muito hospitaleiro, um povo colaborador, e a gente, à frente desta função, uma função tão honrosa, numa cidade que eu nasci, cresci, e agora eu estou tendo a oportunidade de demonstrar o meu talento nessa nossa cidade importante. É a primeira vez que o senhor assume um cargo público aqui como secretário? Como secretário, sim, mas eu já tive a oportunidade de ser comandante do 9º Batalhão, sim, e comandante do CPO Sul, e agora com essa honra de comandar, né, a nossa Defesa Civil Municipal. Parabéns pelo trabalho em Defesa Civil. Falando um pouquinho de segurança. Todos nós temos a nossa parcela de contribuição na segurança pública. E a segurança começa dentro da nossa casa. Se nossa família é bem estruturada, se nós temos uma educação de qualidade, se nós temos saúde de qualidade,
tudo isso vai impactar numa segurança de qualidade. Ok. Secretário, parabéns pelo trabalho, bom baile, boa festa, um abraço. Muito obrigado, um abraço a todos, estamos à disposição. Vale do Jaraguá, na realidade, é um marco da festa de Cachoeiro. E eu costumo falar, hoje até gravei um vídeo lá no meu Instagram falando que é o momento da gente poder relaxar, confraternizar. E esse baile tem um significado muito importante para mim, que é o momento que eu comemoro o aniversário de duas pessoas muito importantes na minha vida. A Alessandra, que é minha grande amiga, fez aniversário dia 24, e minha irmã, que fez aniversário dia 26. Então, todos os anos, a gente pega o baile do Jaraguá para celebrar esse momento aí, o aniversário de duas pessoas tão importantes na minha vida. Que bacana, legal. Vamos falar um pouquinho dos seus projetos, né? Você está com a sua agência bombando e tal. Estou sabendo que você também vai... É um canal no YouTube que você... Eu sou pelo meu produtor. Então, eu fui para São Paulo recentemente, fiz um curso de marketing digital. Mais um. Mais um dos milhares aí de curso. E aí a proposta é a gente lançar um infoproduto. Na realidade é um canal onde a gente vai estar disponibilizando ferramentas na área de coach, de marketing digital, para poder contribuir um pouquinho aí para o desenvolvimento das pessoas. Bacana, e com certeza já está fadado ao sucesso, né? Tudo que você bota a mão vira ouro, né? Gente, ó, meu professor, amo de paixão, você sabe disso. Aprendi tudo com ele. E assim, o seu canal que vai ser um sucesso, porque você é um hiper, mega, super comunicador e aonde você vai, com certeza, sucesso aí. Obrigado. Sempre, porque você é uma pessoa iluminada e abençoada. Obrigado pela atenção, um abraço, boa noite. Sucesso. Bom baile. Bom baile pra gente. Olha, encontrando aqui no baile minha amiga Janaína, né? Ela já é um sucesso. Hoje ela tem uma loja de acessórios, migrou, né? Ela sai da área de educação e no momento que o país está em crise, essa mulher vai e abre uma loja, é uma loja de acessório aqui no centro de Cachoeiro. Com certeza, para dar ao sucesso. Janaína, boa noite. E a loja, me conta, essa guinada na sua vida? Boa noite, Parraro. Pois é, né? Depois de quase 20 anos na educação, um ciclo da minha vida que se encerrou e resolvi aí entrar nessa, né, do comércio, acessórios que eu adoro. Tô aprendendo, mas tô amando. Tomara que o Papai do Céu abençoe aí que seja, né, duradouro. As suas amigas falam o seguinte, que você é tão linda, tão bonita, que você usa os seus acessórios e aí vende que é uma maravilha, é isso mesmo? Isso é papo de amiga, tá, gente? A gente, quem tem amigo tem tudo, né? Mas eu agradeço de coração o elogio, né? Aqui, sucesso pra você nessa nova empreitada da sua vida, tá? Obrigada, amigo. Obrigada mesmo, tá? Presidente, promessa de mais uma grande festa e mais um grande baile, né? Com certeza, o nosso associado merece mais que isso. Mas o que nós podemos, estamos proporcionando a todos é essa magnífica banda de Divinópolis, Minas Gerais, mais uma vez, com a parceria legal com a gente. Que o associado aproveite a noite e todos nós vamos vivenciar esse momento. O baile do Jaraguá se tornou um ponto alto da festa de Cachoeiro, né? Com certeza, hoje já faz parte do calendário da festa de Cachoeiro o nosso baile. Eu tenho muita satisfação com respeito a Cachoeiro por a gente participar desse momento. O senhor participou de uma eleição e venceu com folga. Uma demonstração que o associado aprova a sua direção com a sua equipe, né? Rapaz, eu só tenho que agradecer os associados que acreditaram na nossa proposta e pode continuar acreditando que nós não iremos decepcionar jamais. O que é bom tá aqui com Parraro Scherrer.
O que é bom tá aqui com Paharo Scherrer. Olá, gente, estamos de volta e hoje nós estamos aqui para falar de Raul Sampaio. Raul Sampaio, 90 anos, a Festa de Cachoeiro 2018 homenageou o maestro, poeta, cantor Raul Sampaio. Adilson Dilli, maestro responsável por um show que homenageou esse cantor, esse escritor, esse autor de muitas músicas no Teatro Rubem Braga. Adilson Dilli está aqui para conversar com a gente, para falar desse poeta maravilhoso. Adilson, bom receber você aqui. Obrigado, Parrado. Boa noite. Eu que agradeço o seu convite. Para mim é sempre bom falar de música, né? Eu que sou músico, sou pesquisador e muito amigo do Raul Sampaio. Uhum. São 40 anos de convivência. Você acompanha o Raul já há muito tempo, né? Sim, participei muito de gravação, shows, viajei muito com o Raul, né? Então é uma amizade muito estreita. O cachoeirense, o Espírito Santo, conhece a importância do Raul para a música, para a cultura ou não? Conhece, sim. Hoje há um reconhecimento da obra do Raul. Né? Você veja bem, o Raul foi o primeiro cachoeirense a gravar, né, um disco. Isso aí em 1950 ainda. Uhum. Gravou 4 músicas em parceria com o Erivelto Martins. E ali foi essa, teve essa carreira brilhante. Né? Uhum. Raul Sampaio é da família do Sérgio Sampaio. Olha só, a mãe do Raul Sampaio, Dona Fanny, é irmã do velho Raul, uhum, que era regente da banda 26 de Julho, sim, que venceu pai de Sérgio Sampaio, pai do Sérgio, que pai é o Raul Gonçalves. O Dedecaiano com a foto, Elinho. Exatamente. Uhum. Que o Raul, ele foi registrado como Raul Coco, uhum, porque o pai dele é José Coco, a mãe Fanny Gonçalves, uhum, né, Sampaio. Então ele foi registrado como Raul Coco, mas depois, pelo nome artístico, passou a se chamar Raul Sampaio. Inclusive, no show, na homenagem, ele conta essa história, né? Ele quando chegou no Rio, que o maestro lá... Não, foi conversa com o Erivelto Martins. Erivelto Martins falou, ele, oh, rapaz, não gostei do corpo. Não vai fazer sucesso, não. Ele falou, oh, eu tenho Sampaio também. E aí ele optou por Sampaio, né? Quem já gravou música de Raul Sampaio? Ih, rapaz. Tô falando só dos famosos. É difícil até dizer quem não gravou. Olha, o Raul, logo que ele foi pro Rio, na década de 50, ele emplacou vários sucessos. Nono Mandamento, com Nelson Gonçalves, com Calbi Peixoto. Revolta, com Nelson Gonçalves. Solução, com Orlando Silva. E Eu Chorarei Amanhã, com Orlando Silva. E depois, na década de 60, já veio pegando Paulinho da Viola, Betânia, Miltinho, e foi embora. Já na década de 70 foi pegando outros artistas, outros, uhum, intérpretes, né? Altemar Dutra, depois veio João Bosco, Martim da Vila, enfim. Uhum. Acho que quase todos os intérpretes do primeiro time da música brasileira gravaram. Meu Pequeno Cachoeiro é uma música de autoria do Raul. Sim. Sucesso na voz do Roberto. Algumas pessoas não sabem nem que o Raul é o autor dessa música. É verdade. O Raul, quando... Essa geração mais nova. A surpresa, né, para mim, para o Raul, quando nós participamos da gravação do programa Senhor Brasil, do Rolando Boldrin, quando ele encerrou a gravação com o Meu Pequeno Cachoeiro, que as pessoas que estavam ali assistindo a gravação desceram e surpreso. Poxa, a maioria ali achava que essa música era de Roberto Carlos. Mas quem gravou primeiro foi Roberto Carlos, ainda em 62. Uhum. Não é? Gravou em 66, através de uma lei municipal, no governo de Abel Santana, uhum, a música tornou-se hino oficial de, sim, Cachoeiro de Itapemirim. Que hoje, Meu Pequeno Cachoeiro é o hino da cidade. E depois estourou com Roberto Carlos, que era o rei da juventude, né? Uhum. Aquele movimento, sim, da Jovem Guarda. E foi quem divulgou. Meu Pequeno mais Cachoeiro não fez sucesso aqui, fez sucesso nacional, né? O Parrara, essa música virou música de seresta. Uhum. Nelson Gonçalves gravou. Sim. É igual a música de Ataúfo Alves, Pequeno Miraí, né? Que saudade da professora. Uhum. Meu Pequeno Cachoeiro era cantada em casas noturnas, como música de seresta. Não só em Cachoeiro, uhum, o país todo. Há uns 2 anos atrás, eu fui à cidade de Tiradentes e tinha um grupo lá tocando. Daí a pouco a menina começa a cantar Meu Pequeno Cachoeiro e ela não me conhecia. Uhum. Não tocou, não cantou para fazer média, sim, comigo. Sim. Aí depois fui falar com ela, aí ela repetiu a música. Essa homenagem a Raul, Raul em vida, é uma homenagem merecida, né? É uma justa homenagem, né, Parrado? Você sabe que
Raul é um dos compositores mais consagrados do Brasil, né? Sim. E suas composições, sua poesia, sua sensibilidade, sua alma de poeta, né? Que o tornaram um dos mais consagrados do Brasil. E Raul sempre fez questão de falar de cachoeiro. Sim, sim. Né? É um cachoeirense presente, mesmo quando... Verdade. Né? O Raul morou 50 anos no Rio. Uhum. Mas em toda festa de cachoeiro, o Raul ficava de 10 a 15 dias aqui em Cachoeiro. Foi cachoeirense ausente? Em 1969. 69. É, Roberto Carlos foi em 67. Uhum. Raul foi em 69. Quer dizer, uma homenagem. E aí, você preparou um show maravilhoso... Você juntou a dedo, né, os músicos da cidade para homenagem a Raul. É, eu conheço ali todos os músicos, né, porque eu toquei com muitos deles uhum. ali, não é? Através de outros movimentos musicais, Clube do Choro, enfim, quase todos eu já conhecia. E quando eu fui convidado pela Secretaria de Cultura para ajudar a organizar o show, né, e dirigir uhum. o show, produzir, e eu já tinha esses nomes, né? Chamaram o prefeito para cantar, o Vitor. E aí eu falei, ih, agora andou. Mas ele saiu bem. Ele muito canta... bem. Não, quando falaram que você ia cantar junto, eu falei, Adilson, não vai entrar em furada, não. Não, ele canta no coral da igreja, presbiteriana. Muito bem. Ele canta muito bem. Afinado. Afinadíssimo. É. Olha, nós estivemos no show e vamos mostrar para você. Vamos ver um pouquinho aqui da apresentação do Vitor Coelho, prefeito de Cachoeiro, cantando na homenagem a Raul Sampaio, na companhia do maestro Adilson. Vamos ver. Tanto tempo faz que lindo ser olhar a vida cor-de-rosa que eu sonhava. E quando a impressão de que já vi passar um ano sem te ver, um ano sem te amar, ao me apaixonar por ti não negarei que tu tiveste. Aí, saiu muito bem, Adilson, né? Foi muito bem e você, né? É, ali eu fiz o vocal no refrão. Aham, uh-huh, né? Sim. Porque essa música, a primeira gravação dela, aliás, o Raul Sampaio fez essa música para o Erasmo, especificamente sim. para o Erasmo Carlos, que era o Tremendão, sim. né? Que era um dos líderes do movimento da Jovem Guarda. E essa música compôs para o Erasmo em 67. Depois o Renato Russo aproveitou essa gravação e colocou um vocal. Exatamente aquele vocal que eu fiz com o Vitor, com o prefeito, uh-huh. é o vocal que o Renato Russo faz com o Erasmo Carlos. Mas essa música depois foi gravada por muitos outros artistas. Né? Agora, recente, tem uma gravação espetacular de César Menotti e Fabiano, também ficou muito bonito. Uh-huh. Ok, aí a segunda apresentação da noite no teatro, a Valéria. Sim. Voz maravilhosa. É... Eu adoro a Valéria, sim. mas eu confesso, porque não sei se é por conta da homenagem a Raul, eu fiquei emocionado demais com a apresentação dela. A Valéria cantou Lembrança. A Valéria começou, teve iniciação musical na igreja, ela é da igreja presbiteriana, canta no coral, sim. é regente de coral, é professora de canto, né? Quer dizer, isso. Conhece, tem bagagem para isso. E Lembrança foi um dos grandes sucessos de Raul Sampaio. Quem né? gravou Lembrança? A primeira gravação de 1961 com Miltinho, uhum. tá? E depois Betânia gravou por volta de 1968. Depois teve gravação de João Bosco, Nelson Gonçalves, Martim da Vila, muitos. Muitos feras da muitos música. Muitos gravaram uhum. Lembranças também. Vou mostrar para você só um pedaço dessa canção, como ficou linda na voz da Valéria. Tá cantando demais, né? A Valéria é espetacular. Outra que você trouxe, outra fera da noite, é a Netinha. Sim, né? Sim. A Netinha, né? De 14. Isso. É, daqui a pouco não viu o Jonil também, mas você trouxe a Netinha, a canção que a Netinha cantou. Netinha cantou Confidência, né? Essa música é a primeira gravação, ela foi gravada em 62. Uhum. Primeira gravação também com o cantor Miltinho.
não é? E fez sucesso com Jorge Veiga e outros nomes, né, da música, grandes intérpretes da música popular brasileira. Agora, a gravação mais marcante dessa música, Pajara, é com Fafá de Belém. Uhum. Ela foi a música que fez parte da trilha sonora de uma novela da Globo. Uhum. Por onde fui, por onde andei, do teu olhar em vão fugi, e pelas dores que passei, e o muito que chorei, por isso estou aqui. Volta aos meus braços, porque a dor você está trazendo a história de Raul aqui. Eu tenho certeza de que muitos que vê o programa agora desconhecia completamente que essas feras todas gravaram não música é, do Raul. Exatamente. É isso? Aí, às vezes as pessoas de Cachoeiro pensam que Raul é compositor de Meu Pequeno Cachoeiro. Não, Raul tem quase 300 músicas gravadas. Uhum. E tem ainda mais de 100 músicas inéditas. Quem é aquela terceira cantora da noite? Quem é? Não, aí já foi, depois de Confidência, foi cantado Quem Eu Quero Não Me Quer. Isso. Com Adriana. Adriana Pinheiro. Adriana. Adriana já canta na noite, Pajara, há muito tempo. Canta Quem em casamento. Quem cantava a voz dela? Quem ela cantado? Deu um show de interpretação, é, né? É, um espetáculo. Ela tem uma voz muito clara, né? Isso, ela, é. Uma dicção boa. E ela cantou muito bem. A Adriana trabalha na Secretaria de Cultura, uhum. né? E ela é uma cantora espetacular. Mas já canta na noite também? Já canta na noite há muitos anos. É, eu com a minha ignorância desconhecia Pajara, quem cantar. Essa música, Quem Eu Quero Não Me Quer, a primeira gravação dela é com Raul Sampaio, em 1961. Uhum. Foi uma das músicas, aliás, é um dos maiores sucessos do país, é uma das músicas mais executadas no país. Uhum. O Raul ganhou em 64 um troféu da RGE, a gravadora, tá? Que foi a música mais, o disco mais vendido pela RGE. Uhum. Né? Ok, vamos ver um pouquinho aqui a Adriana cantar. Por onde anda quem me quer? Pois é, olha como é que ficou lindo demais na voz da Adriana. A Lucineide apresentou também uma canção, a Lucineide da Velha Guarda, né? E essa canção do Raul, quem já gravou, que a Lucineide apresentou? Essa música ela foi gravada em 1960. Uhum. Foi gravada por Maísa, Jorge Veiga, Orlando Silva, grandes nomes, né? Uhum. Agora tem uma história interessante dessa música. Sim. Final da década de 60, Altemar Dutra, já fazendo muito sucesso, em excursão pela América Latina, e ele foi fazer um show em algumas cidades no México, e quando ele estava no táxi, indo do aeroporto para o hotel, ele ouviu lá no rádio, né, uhum. O locutor falando, a hora vamos ouvir de Agustín Lara, estou aí pensando em ti. Uhum. De Agustín Lara, essa música é de Raul Sampaio, Altemar Dutra. Ah, Altemar Dutra, que ouviu, que ouviu. Aí ele não quis lá no rádio para ver se tinha crédito o Raul Sampaio. Chegou e comentou com o Raul. Eu sei que meses depois, um ano depois, o Trio de Ouro também, excursão pela América Latina, foi também fazer uma apresentação no México. Raul fazia parte. E aí Raul, Trio de Ouro, exatamente, com o Edivelto Martins, né, uhum. e a Luginha Bittencourt. E o Raul foi lá na editora. Uhum. Ele descobriu através da ECAD, foi lá e estava lá o crédito, Agustín Lara. E aí, mas aí reconheceu não, isso? Não, ele reconheceu. Uhum. Ele recorreu, depois reconheceram, deram crédito a ele. Uhum. Essa música foi gravada por muitos cantores latinos-americanos. Uhum. Depois da Lucineide, quem foi que apresentou, quem foi que cantou? Depois cantou Jonil. Jonil cantou Solução. É, essa música é antiga, essa música também foi gravada várias vezes.
É a primeira gravação dela de 1956. Uhum. Quando o Jônio entrou, eu falei, bem, a Dilson escolheu um homem aqui para cantar, porque até então só as mulheres estavam homenageando a Dilson. Jônio é um grande cantor. E, aliás, o e Raul... deu um show, né? O Raul gostou muito, foi falar com ele. Ah, é, ficou. Ele deu um show. Ele tem muita presença de palco, muito, né? Além de cantar muito bem, ele tem o um jogo de corpo, né? É. E essa música foi um grande sucesso já na década de 50. Em 56, gravado por Jorge Veiga. E depois, assim, logo que começou com o advento da Bossa Nova, teve um maestro que falou com o Raul Sampaio, falou, Raul, a Bossa Nova, eles têm como o início, final de 59, né? Uhum. Com Chega de Saudade. Mas essa música de 56 é uma Bossa Nova, não é? Pô, e bacana. Outros cantores, até de Bossa Nova gravar. Uhum. Vamos ouvir o Jônio cantando para você ver a presença de palco que o Adilson está falando aqui pra gente. O Jônio é fantástico. Pois é, olha só como é que foi bacana a apresentação do Jônio. E para fechar a apresentação da noite, a Beth Martins, que é uma cantora fantástica também, deu um show, né? Vamos falar da música que a Beth apresentou. A Beth cantou Meu Pranto Rolou, que ela fez um pupurri, né? Cantou Meu Pranto Rolou. Isso, e é. Eu Chorarei Amanhã. Uhum. O Meu Pranto Rolou foi gravado em 65 por Orlando Silva. Na verdade, o Raul compôs essa música para Carnaval. Raul gravou muita música de carnaval, muita marchinha de carnaval. Sim, sim. Né? E ele gravou Meu Pranto Rolou como música de carnaval. Quando foi em 1900... Qual a marchinha de carnaval mais famosa que ele gravou? Eu Chorarei Amanhã, que eu vou comentar ela. Ah, sim. É. É, tem também o Guarda-Chuva de Pobre, que ele fez em parceria com o Chico Anísio. Uhum. Sou pobre, pobre de Marré, Marré, Marré. Uhum. Isso foi um sucesso, essa música de carnaval. Mas aí essa música, aí chegou um empresário, um amigo em comum, não sei, falou para o Raul, o Vinícius Moraes tem vontade, tem desejo de gravar essa música, ele gosta muito, só que ele quer fazer colocar uma segunda parte. Aí o Raul aceitou, ele colocou uns dois versos uhum. e pronto, e gravou com o Toquinho, estourou, né? Aí entrou como o autor da... Se você ter uma ideia, logo depois, numa coletânea, um disco em coletânea de Vinícius Moraes, a primeira faixa é Meu Pranto. Uhum. Ok, vamos ouvir a... Vamos ver a Beth cantando. Queria falar sobre o Chorarei Amanhã também. Ah, sim, vamos falar, pode falar. Que a Beth, ela fez o pupurri, né? Uhum, sim. O Chorarei Amanhã é de 58. Foi a música que entrou na lista de mais tocadas, foi a mais tocada no Carnaval de 1958. Uhum. Eu chorarei amanhã, hoje eu não quero chorar. Linda, eu era criança, eu já cantava essa música. É verdade. E como é que, quais os critérios para escolher? Deixa eu ouvir, depois você responde, vou ouvir a Beth primeiro, e aí depois a gente conversa sobre esse assunto aqui. É pronto, oh, oh. Raul, você falou mais de 300 músicas gravadas. Sim, sim. Os critérios que você utilizou, usou para escolher essas canções para a homenagem? Olha, de acordo com cada cantor? Eu escolhi as que fizeram mais sucesso, uhum. mais conhecidas, né? E muitas músicas de Raul que tem letras que são verdadeiros poemas, poesias, sim. e nós não cantamos. Nós cantamos mais as que fizeram mais sucesso, que marcaram muito. Uhum. O Raul é de 1928, ele se viu de guerra em 48. Uhum. 48, então ele buscou o Rio de Janeiro. Você sabe que naquela época, Rio de Janeiro era a capital da República.
E também era a capital da cultura, né? Os artistas que estavam iniciando carreira procuravam o Rio de Janeiro. Você se lançou nacionalmente ou nacional? O Raul, ele começou trabalhando, né? Ele trabalhou primeiro num setor gráfico de uma livraria. Como ele não gostou, que ele queria cantar, trabalhar na livraria, porque ele lia muito poesia. Sim. E tal, mas não tinha espaço para ele. Ele conseguiu emprego numa casa de instrumento musical chamado Guitarra de Prata. Existe até hoje, ali perto da Lapa. E então ali ele conheceu o Erivelto Martins e outros artistas. E ele começou a se apresentar em programas de calor, programa de César Alencar. Ele conheceu, ele reencontrou o Hamilton Frazão, foi quem montou a Rádio Cachoeira aqui, né? Os equipamentos. Sim. E deu início às atividades da Rádio Cachoeira. E ali ele começou a apresentar aqueles programas amadorísticos ali e tal. E ele formou, ele tinha aqui uma, com um amigo dele, Loé Molin, que era colega de colégio, que eles formaram a dupla Dois Valetes. Né? E depois formaram Dois Valetes e uma Dama, com Yolanda Azevedo. Aí no Rio, eles chamaram a Noemi Cavalcante, que tinha se desligado. Já na segunda formação do Trio de Ouro, que a primeira formação ele, Erivelto, Nilo Chagas e Dalva de Oliveira, com a separação de Erivelto e Dalva, entrou a Noemi Cavalcante. Mas essa formação durou apenas 2 anos. Quando ela saiu, o Raul chamou para fazer o trio. E eles cantando num programa de Sérgio Alencar, a segunda esposa de Erivelto ouviu, Lourdinha, e gostou muito e comentou, olha, eu vi um trio assim e tal. Ele falou, não, mas o rapaz lá, o Raul, eu conheço. Esse rapaz já está compondo aí. E se aproximou dele, convidou para o trio. E a Noemi não quis, já tinha saído, né? Ele convidou a Lourdinha Bittencourt, que era esposa de Nelson Gonçalves. E esse trio, essa formação foi de 52 até o falecimento da Lourdinha. Quer dizer, a relação do Raul foi com os melhores do país, né? Com certeza. Aí o Raul hoje mora em Marataízes. Já, o Raul já tem mais ou menos 20 anos, 18 anos a 20 anos que ele está morando em Marataízes. Fixou a residência lá. Ok, eu quero agradecer a sua vinda aqui no nosso programa, Adilson. E quero agradecer a você também por ter liderado esse movimento de homenagem ao Raul, que na realidade é uma homenagem da cidade de Cachoeira ao Raul. Né? Você liderou esse movimento, mas esse é um compromisso, um compromisso do cachoeirense. Né? A gente estava devendo isso ao Raul, a gente estava devendo esse momento ao Raul. Verdade. Então eu preciso agradecer a você por ter liderado esse momento, a secretária de Cultura da Prefeitura de Cachoeira, você, a Fernanda. Maria Elvira também. E o prefeito que deu apoio. Maria Elvira também envolveu no projeto. Bacana, quero agradecer muito, parabenizar você pelo seu trabalho. Obrigado. Eu que te agradeço o convite, né? Para mim é sempre bom falar de música e principalmente falar de Raul Sampaio. Bacana, legal. Olha, gente, vai lá no canal, o que é bom está aqui. Se inscreva no canal, né? Curte o nosso canal, porque toda semana você vai receber aí, se você se inscrever no canal, toda semana você vai receber aí no seu celular, no seu computador, um vídeo novo, porque nós vamos postar um vídeo por semana. O que é bom está aqui, com Paharo Scherrer. O que é bom está aqui, com Paharo Scherrer. Estamos na Escola Teclado Prático, no bairro Bitiquara, em Cachoeira de Itapemirim, Espírito Santo. Hoje acontecendo o lançamento do Festival Arnoldo Silva, que vai acontecer em setembro em Cachoeiro. E a partir de agora, você confere tudo com a gente. Vamos lá! O Arnoldo Silva, ele faz um programa lá na Rádio Mania. O festival com essa marca do Arnoldo é bacana? É a palavra mais certa para dizer sobre isso, que o menininho, né, como a gente gosta de chamar de uma forma carinhosa, é um ícone que tem que ser respeitado, uma pessoa que se aprende no seu dia a dia,
E a gente se sente jovem ao lado dele. Arnoldo Silva, nosso menininho, merece inúmeros troféus, porque falar em música é lembrar de Cachoeira, é lembrar de Arnoldo Silva. É mais ou menos falar do rei Roberto Carlos, não, Parraro? É assim que eu considero nosso menininho Arnoldo Silva, merecedor. Caetano é o diretor-presidente da Rádio Mania. E o Arnoldo Silva, inclusive, trabalha, faz seu programa lá na Rádio Mania. E o Caetano está aqui prestigiando também o lançamento desse festival. E o Arnoldo Silva é merecedor de tudo isso, né, Caetano? Arnoldo Silva é um ícone do rádio, da música, um compositor. Então ele merece toda a premiação, o Parraro. Porque Arnoldo Silva, com 86 anos, ele é um sucesso. E o criador está sempre criando. Lá no programa que ele faz na Rádio Mania, a gente tem o maior prazer, que ele está sempre inovando. E Menininho, que é o Menininho que a gente chama lá, merece todo o nosso respeito, todas as homenagens. Esse grande ícone da música brasileira, da música popular, além de ser cantor, um grande compositor. Estamos aqui na cobertura do Festival Arnoldo Silva, no oferecimento de Cofrio, sabor a toda prova, que tem a melhor linguiça de pernil para churrasco do Brasil, temperada, suculenta, gostosa. Você precisa conhecer a linguiça apimentada da Cofrio. Também é uma delícia. Cofrio, sabor a toda prova, aqui na cobertura do lançamento do primeiro Festival Arnoldo Silva, sendo lançado hoje aqui em Cachoeiro. Ainda ontem, chorei. Saudade. Arnoldo merece tudo isso, né, auxiliadora? Tudo isso e muito mais, porque além de cantor, né, Parraro, um grande compositor, uma pessoa que ama Cachoeiro e que só torce para que dê certo. Então, assim, é um prazer estar aqui hoje, né, comemorando, né, esse novo projeto dele, né, e que vem só falar bem de Cachoeiro. Então, quer dizer, é uma pessoa muito especial no nosso coração. Vamos esperar que venha um grande festival aí em setembro, não é isso? Isso, e vai ser muito bonito e bom para Cachoeiro também, né? Pessoas que trabalham em prol de Cachoeiro, isso é muito bacana. Oxalana, sem querer, tu aumenta minha dor. A Cirlei assumiu o teclado prático e aí teve a ideia desse festival Arnoldo Silva, não é isso? Primeiro vamos falar um pouquinho do teclado prático, essa empreitada que, na realidade, a escola ela estava inclusive para acabar e você assumiu isso, é isso? Isso mesmo. A escola existe desde 92 e foi um dos meus primeiros empregos quando eu cheguei aqui no Espírito Santo. E daí, quando eu fiquei sabendo que ia acabar, eu disse, não pode acabar. Saía lá do meu serviço e ia para o teclado prático, para ajudar a levantar o teclado prático. Aí tá, resolvi, não, agora já tá bom, já posso cuidar da minha vida, teclado prático já vai andar sozinho, né? Aí a dona atual já falou assim que não, se você sair a gente acaba. Aí acabei comprando teclado prático e hoje, graças a Deus, depois de muita luta, estamos aqui com 25 anos, comemorando aí o lançamento do Festival do Arnoldo. Vamos falar, fala um pouquinho do funcionamento da escola, me conta. É uma escola de música particular, nós não somos filantrópicos. E embora nós tenhamos assim, um projeto muito bacana com crianças, né, portadores de necessidades especiais, e um dos objetivos desse festival é exatamente esse, levantar fundos, né, para que a gente possa investir na escola, na parte estrutural, na parte de formação de professores, para atender essas crianças. Mas nós atendemos curso livre. Fica aqui no bairro Bitiquara. Qual horário de funcionamento? De 13 às 20 horas, de segunda a quinta e sábado de 8 a meio-dia. Você já se inscreveu no nosso canal, que é bom estar aqui? Entra lá, se inscreva no nosso canal e toda semana você vai receber um vídeo novo aí no seu computador, no seu celular. Um festival com a marca de Arnoldo Silva. Arnoldo é merecedor disso, né, paineiras? Arnoldo Silva é uma pessoa além daquilo que possamos imaginar. Como pode? Nunca vi isso. Alguém com 85 anos, tão criativo, tão forte e tão pungente e com tanto valor igual Arnoldo. Além de ser autor de inúmeros sucessos, Arnoldo foi cachoeirense ausente número 1 em 1987. Arnoldo hoje tem um programa em rádio em Cachoeiro. Arnoldo está sempre em atividade. Com certeza se faz
Festival Arnoldo Silva será um sucesso e terá a oportunidade de revelar muitos valores aqui na nossa terra. E você, Pajara, agora em nova emissora, com novo programa, com certeza ajudará a fluir essa, a cultura em Caxias de Itapira. Quero falar para você que eu estou na Rádio Cidade de 8 às 10 da manhã, de segunda a sexta, com um programa com muitas informações, bate-papo, a sua participação, a enquete do dia. É só você sintonizar na Cidade FM e me encontrar lá. Ai, que saudade dessas terras e enxergarás. Arnoldo Silva, um festival com a sua marca. Que moral, hein, amigo? Rapaz, é uma honra muito grande. Ainda mais nesse colégio, né? Que é Teclado Prático, né? Que tem 25 anos de crédito, né? Credibilidade nessa cidade, nesse Espírito Santo. Lá no Rio já havia falado Teclado Prático. E agora eu estou sendo homenageado pelo Teclado Prático. É uma honra muito grande. E eu espero que o cachoeirense participe bem desse festival, porque é um festival, é uma cultura nossa, é a cultura cachoeirense, entendeu? Então nós temos que prestigiar isso aí e voltar àquela antiga de Cachoeira Itapemirim. Eu me lembro que em 1972 eu tinha um festival que tirei terceiro lugar. Tinha uma garotada boa aqui, Betinho daqui da Ban, Luizinha, aquela turma toda que compunha bem, entendeu? Então a gente... Hoje isso aí praticamente acabou, mas vamos reviver isso aí de novo, porque é cultura, é uma cultura cachoeirense, é uma cultura nossa. É como eu dizia lá no Rio, leva mal, não, eu sou um cachoeirense, não sou um qualquer, entendeu? Então, porque a gente tem o que falar para eles, a gente tem uma história, cachoeiro tem uma história. Então a gente tem que reviver isso aí. Eu fiquei muito feliz quando soube que esse festival seria em meu nome. Eu falei, meu Deus do céu, isso é muito um Arnoldo Silva só. O que é bom tá aqui com Pajaro Scherrer. O que é bom tá aqui com Pajaro Scherrer. O que é bom tá aqui na cobertura da feira de negócio acontecendo no Parque de Exposições aqui em Cachoeiro de Itapemirim, Espírito Santo. Então vamos rodar para aqui, vamos mostrar para você o que está acontecendo, vamos entrevistar as autoridades, as pessoas, os responsáveis por esta grande feira que acontece este final de semana aqui em Cachoeiro de Itapemirim. A feira é uma forma de alavancar o nosso comércio em Cachoeiro de Itapemirim. Agora, o país, a economia do país não vai bem. Você chega aqui, você vê esse monte de empresas expondo, negociando. É uma demonstração que o empresário está acreditando no país, não é isso? Sim. Particularmente Espírito Santo, a crise ainda não chegou aqui, graças a Deus. Chegou em menor quantidade, porque o cachoeirense é bairrista e ele luta para superar todas as dificuldades. A história de Cachoeiro é de empreendedores. E ali, na abertura, eu vinha refletindo. Hoje você tem as três maiores feiras de todos os setores da economia, ou seja, comércio e serviço, mármore e granito e o setor rural, com as três maiores feiras do Espírito Santo. Estão em Cachoeiro de Itapemirim. E fazendo novamente história e fazendo novamente o dever de casa de Cachoeiro de Itapemirim, que é ser essa mola propulsora do sul capixaba. É nossa responsabilidade. Nós, como a maior cidade,
Nós que, com tantas lideranças espalhadas pelo Brasil, com tanta história, a gente não pode perder isso. Realmente, eu acho que é tanta empresa bacana, tanta oportunidade de negócio, mostrando o poder da cidade, poder econômico de Cachoeiro, criatividade, inovação. Olha, vem pra cá, vem curtir, porque tá excelente a feira. Parabéns a cada um dos expositores. O que é bom tá aqui, é um novo canal no YouTube, produzido em Cachoeiro de Itapemirim, sul do estado do Espírito Santo. Você já se inscreveu no nosso canal? Se você não se inscreveu, vai lá, é só você se inscrever. Toda semana tem um vídeo novo e você vai receber no seu celular, no seu computador, toda semana. Se inscreva. A 13ª edição da feira é sinal de que ela deu certo, tornou-se um evento do calendário oficial de Cachoeiro. E isso é bom, que traz a expectativa dos comerciantes, daqueles que estão aqui expostos com as suas empresas, mostrando que Cachoeiro Itapemirim é um polo de negócios, é um polo de comércio e que dá certo investir em Cachoeiro. É um evento que já está sedimentado, está no calendário da prefeitura e de todos os nossos comerciantes, industriais, né, serviços, enfim. É uma feira que tende a cada ano crescer mais. Nós estamos vivendo um momento de muita violência, né? Cachoeiro, por exemplo, a violência é muito grande, mas é uma questão de país. Quando é que a Guarda Municipal vai estar armada para combater isso? Olha, Parraro, nós estamos ultimando os últimos detalhes, né, para finalizar o nosso curso. A última disciplina do curso é o tiro prático e seguir para um convênio com a Polícia Federal para emissão dos portes. O que é bom estar aqui na Feira de Negócios, no oferecimento de Cofril, sabor a toda a prova. Você conhece a linguiça e pernil da Cofril para o seu churrasco? É a melhor do Brasil, feita com carnes nobres, pura carne de pernil, uma delícia. Tem a linguiça também apimentada da Cofril, que é simplesmente a melhor do Brasil. Levou Cofril? Levou qualidade. Sua família, seus convidados, merece o melhor. Quando você usa a linguiça Cofril, você se torna um churrasqueiro de mão cheia, faz aquele churrasco de arrebentar a boca do balão. Cofril, sabor a toda a prova, com a gente aqui também na cobertura na Feira de Negócios. Marco Cesário, vamos falar desse mutirão de negociações que estão acontecendo aqui também na feira. Como é que é isso? Mutirão de negociação de dívidas é uma oportunidade que o PROCON está disponibilizando para toda a população de Cachoeiro, para todos os consumidores, aqueles que estão com algum problema, com alguma inadimplência. Então você pode vir aqui, que nós vamos ajudar a restabelecer a vida financeira desses consumidores. Quais as instituições que estão aqui para essa negociação? Eu estou falando de banco, de Celsa, BRK, é isso? Correto. Nós temos aqui Caixa Econômica Federal, nós temos BRK, nós temos a Claro, nós temos a Vivo, nós temos o Bradesco, nós temos a da Casa, BV Financeira, Telemar, ou seja, nós temos uma série aí de empresas disponibilizando esses serviços para a população de Cachoeiro e Itapemirim. E o PROCON de Cachoeiro faz essa ligação entre o consumidor e a instituição, é isso? Correto. O papel do PROCON aqui é realmente verificar se esse acordo realizado com a instituição e com o consumidor, se realmente está benéfico, está bom para esse consumidor, para que ele não venha aqui e leve alguma desvantagem. Alô, turma, todos os dias de segunda a sexta, de 8 às 10 da manhã, você me encontra na Cidade FM com um programa de entrevista, bate-papo, enquete do dia, participação do ouvinte. É a voz da cidade na Rádio Cidade FM comigo, de 8 às 10 da manhã. Te encontro lá. Essa feira, ela está superando as outras, Juarez? Na verdade, já superou, né, em número de expositores, em número de estandes. Agora, a perspectiva é que ela supere em público, né? Vamos citar algumas grandes empresas que estão hoje aqui expondo presente aqui na feira. Hoje nós temos Unimed Sul Capixaba, que é uma referência. Nós temos a Cooperativa de Laticínios Celita. Temos a Uniaves, né, que é uma incontestável. Temos a Cofril, essas na verdade são assim,
as maiores que nós temos aqui. E Café Campeão, que também é parceiro da gente em todas as edições. E aí temos as empresas de portes menores que estão aqui e a oportunidade que têm de oferecer seus produtos. É, na verdade, isso aqui é uma vitrine, né? Eles vêm até aqui para poder mostrar os seus produtos, para botar a sua cara na reta, né? Para dizer que eles existem e que eles têm muita coisa boa para oferecer para o mercado de Cachoeiro de Itapemirim, para o sul do estado e para o Espírito Santo. Para promover desenvolvimento econômico, geração de emprego, renda, desenvolver o nosso sul do estado como um todo, Cachoeiro sendo protagonista nesse sentido. E nós temos que dar todo o apoio, porque esse momento econômico que nós passamos no país, nós precisamos cada vez mais investir em iniciativas inovadoras, tecnológicas, para promover cada vez mais o desenvolvimento da nossa região. O senhor fala de momento difícil que a economia do país atravessa. Mas aqui é uma demonstração de que o empresário está com coragem, com disposição, não é isso? Porque eles tiraram o S da palavra crise. Estão criando e inovando. Só através de criatividade que nós vamos gerar cada vez mais boas coisas para a nossa cidade e para o próprio empresariado. Ele acredita que é possível ter um ambiente bom de negócio e desenvolver de forma muito economicamente produtiva, com muita inteligência, para gerar cada vez mais emprego e renda. É sucesso, é uma oportunidade das pessoas mostrarem o seu trabalho, né, estarem trocando os cartões, conversando. E nós temos empresários, né, de grande qualidade. E eu acho que feira como essa só valoriza, você vê como que a feira foi bem montada. E para a abertura a gente vê que realmente está bem movimentado, muito bacana, né? A gente vê inclusive o artesanato aparecendo muito e tem que valorizar realmente, e as pequenas e grandes empresas que acabam montando também os seus negócios. Eu acho que isso é importante, principalmente nesse momento de crise, se aproximar e fazer feiras como esta. Presidente, que feira é essa, amigo? Que sucesso, que participação! Então, rapaz, eu estou muito feliz porque, apesar das adversidades, momento econômico, greve de caminhoneiro, crise política, mas nós, como empresários, estamos sempre se superando, né? Nos superando e acreditando que podemos fazer cada vez melhor. Falando de negócio, qual a expectativa de negócio? O que vai ser negociado durante esses dias de feira? Então, aqui tem vários tipos de negócio. Você pode comprar produto. Nós temos aqui exposição de veículos, de motos, carros, marcas diversas. Nós temos o giro de negócios e oportunidades, a ArcelorMittal. Nós trouxemos a Petrobras, grandes empresas. Né? Se o nosso cidadão de Cachoeiro, os empresários de Cachoeiro, tiver produto para vender, certamente ele vai encontrar 12 empresas aqui com portas abertas querendo comprar de tudo. Você acompanhou mais uma cobertura do canal, que é bom estar aqui. Se inscreva no canal e receba um vídeo por semana no seu celular, no seu computador. Até a próxima, se Deus quiser. O que é bom está aqui com Paharo Scherrer. O que é bom está aqui com Paharo Scherrer. Olá, turma, estamos de volta hoje numa entrevista com Fred Rocha, que esteve essa semana na feira de negócios acontecendo em Cachoeiro, uma palestra, e ele fala de venda, né? Você vai acompanhar essa entrevista, que ficou um barato. Aliás, a feira de negócios toda boa demais, uma grande participação, as empresas todas bonitas. Quem esteve também na feira de negócios, a Cofrio, né, sabura toda a prova. Olha os produtos da Cofrio, que maravilha, sendo exposto lá. Olha o povo adorando cada produto maravilhoso, sendo servido lá a linguiçinha da Cofrio, calabresinha, a linguiça de churrasco da Cofrio, tudo delicioso. Olha, se não dá água na boca esses produtos deliciosos. E olha o povo aproveitando tudo da Cofrio. O stand da Cofrio também presente na feira de negócios 2018 aqui em Cachoeiro. Nós estamos aqui, hoje você vai acompanhar uma entrevista que na realidade eu fiz lá no local, lá na feira com o Fred Rochas. Ele veio para falar essa figura aqui, ó, figuraça, é um grande conhecedor. Ele falou para empresários, mas falou principalmente para o vendedor. Quem não é vendedor hoje? Todo mundo vende alguma coisa. E ele trouxe o seu conhecimento
para uma turma bonita nessa feira, essa figura aqui, ó, um jovem palestrante, muito animado, um jeito diferente de apresentar a palestra, que foi muito proveitoso. Mas antes da palestra dele, nós conversamos, fizemos uma entrevista e vamos mostrar para você agora. Põe aí. Fred, você traz o tema, o assunto, pensando fora do negócio, né? Vamos começar o nosso papo aqui falando o que é isso, o que é pensar fora do negócio. Que tema é esse? É ter um pouco de cuidado com a rotina. A rotina transforma as nossas empresas em uma paisagem. E, de repente, o tempo passa e elas continuam da mesma forma que nós fundamos ela. Então, o que nós temos que ter cuidado hoje é passar a prestar atenção efetivamente no que está acontecendo no mundo, no que está acontecendo no consumidor, na sua mudança de cultura, para poder atendê-lo melhor. Ok. Aí, esse mercado, as empresas têm muito disso? Não se inova? Falta isso no mercado brasileiro? Sem dúvida. O mercado brasileiro é um mercado criativo, mas não é inovador. Uhum. A inovação ela não está relacionada efetivamente à tecnologia, e sim a fazer o que a gente faz de uma forma diferente para poder melhorar a vida das pessoas. Então é isso que nós temos que fazer. Não só utilizar a inovação para melhorar a vida das pessoas, como também para facilitar, como deixar as pessoas mais felizes e, mais do que isso, resolver o problema delas. O senhor fala que hoje vai falar para um público, eu percebo aqui, um público, o empresário, mas os funcionários, aquele que trabalha com a venda no dia a dia. Qual é a fala para esse povo no momento de uma crise tão grande que nós estamos atravessando? Parar de vender produto e começar a resolver o problema das pessoas. É assim que se vende. Como é isso? Resolver o problema. Para que serve um produto? Para ajudar as pessoas a deixar de vender o produto efetivamente e vender o transporte, vender economia, vender soluções para poder ajudar as pessoas. Nós estamos muito focados no produto, mas nós temos que ouvir o cliente, entender qual que é o problema que ele tem para a gente ajudá-lo a solucionar. Ok. Hoje você fala aqui para um público que vende na loja, né? E hoje essas empresas enfrentam, por exemplo, uma concorrência muito grande, que é a internet, que o cidadão compra de dentro de casa. Como é que encara isso? Como é que concorre com isso? Engraçado, a internet ela não tem ainda 7% do varejo brasileiro, do e-commerce. Mas o varejo está mudando, sim. Não adianta mais o cliente entrar na loja e o vendedor querer empurrar qualquer coisa. Ninguém quer comprar produto na mão de vendedor que quer empurrar produto. Então a gente tem que orientar o lojista a ter um propósito. Por que que a loja dele existe? Ah, é para ajudar as pessoas, ajudar como? E a partir daí as pessoas procurarem as lojas para serem ajudadas e não para que os vendedores empurrem produtos nelas. O que é bom tá aqui com Paharo Scherrer. O que é bom tá aqui com Paharo Scherrer. Oi, gente, estamos de volta, hein? Sempre no oferecimento da Cofrio, sabor a toda prova. Você conhece a mortadela Cofrio? Deliciosa na hora do lanche, reunir a turma à tarde, também na manhã, reunir os filhos, a criançada e saborear aquela mortadela Cofrio cheirosa, gostosa, maravilhosa. Pode ser no pão de forma, no pão francês, naquele pãozinho de sal delicioso. Um refrigerante, um suco gelado acompanhando, uma delícia. A mortadela Cofrio você encontra nos melhores supermercados, mercearias e padarias de todo o estado do Espírito Santo. Cofrio, sabor a toda a prova. Hoje nós vamos estrear uma figura nova aqui no nosso programa, tá? A entrevista hoje não é comigo. É com a Juarez Marchetti, com Ciro Bottini, que é um palestrante, esteve em Cachoeiro. Uma figura maravilhosa, a entrevista ficou um barato. Juarez só deu uma derrapadinha no final. Acompanhe a entrevista do Juarez para você ver lá a derrapada no final que ele deu lá. Mas o Juarez também está estreando aqui no nosso canal. Breve vai estar com a gente também com outros quadros aqui. Vamos acompanhar essa entrevista que ficou bacana, que ficou legal. O Ciro é muito animado. O Ciro, ele fala de venda. Vender. Vamos conferir. Ciro Bottini, grande atração na Feira de Negócios de Agroturismo de Cachoeiro de Itapemirim. O melhor está aqui. Ciro, esse público de Cachoeiro é animado? Ah, muito animado, muito animado. Olha, todo mundo receptivo, todo mundo feliz, todo mundo alegre, todo mundo interagiu comigo. Foi assim, ó, vender, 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 todo mundo berrava, tudo! Foi incrível, muito bom, Juarez, adorei.
Feira de Negócios de Cachoeiro já acontece há 13 anos. Você percebe o crescimento, né? A feira está muito bonita. Você andou em todos os estandes, a receptividade muito boa. Olha, andei em todos, conversei com todo mundo, tirei muitas fotos, foi bem legal. Vi produtos incríveis, marcas muito boas, tudo muito bem exposto. Interagi com o pessoal, adorei a feira. Aliás, eu já tinha vindo aqui há uns 3 anos. 14. Mas eu achei, já foi muito boa naquela época, mas agora eu achei maior, mais bem estruturada, mais bonita ainda. Foi show, hein? O melhor está aqui. O que que você acha do nome desse canal pro YouTube? Eu acho que pode ser o nosso programa, hein, Jorge? O melhor está aqui. E aqui, adorei o nome, hein? O melhor está aqui. Então, se eu estou nesse programa, o melhor está aqui, significa que ele me enquadrou entre os melhores. Opa, gostei, ótimo. Olha, comigo, hein? Todo mundo nesse momento no YouTube. Você que está no programa, o melhor está aqui. Olha o lema Bottini. Vender, vender, vender. De novo. Vender, vender, vender. Bottini. Agora eu quero ver se o Juarez consegue afinar a voz. Fala aí. Bottini. Ah, muito bem. Não consigo igual a ele não, viu? Show de bola, Juarez Marquete, entrevista bacana, legal. Você já se inscreveu no canal? Ainda não? Se inscreva lá. Vai lá, se inscreva e toda semana você recebe um vídeo novo. Uma novidade aí no seu celular, no seu computador. Até a próxima, se Deus quiser. O que é bom tá aqui com Paharo Scherrer. O que é bom tá aqui com Paharo Scherrer. Oi turma, estamos de volta e hoje recebendo aqui no nosso programa Juarez Pena. Juarez Pena é cachoeirense, hoje mora no Rio de Janeiro e atua na área da beleza há 30 anos. Está aqui no Espírito Santo fazendo um trabalho. Juarez é tricologista. Você sabe o que é isso? Você sabe o que é tricologia? Pois é, o nosso tema, o nosso assunto no programa é esse hoje. Juarez, boa noite para você. Boa noite, Paharo, tudo bem? Tudo bem? Tudo ótimo. Essa linguagem aqui, tricologia, tricologista, o que é isso? Olha, a tricologia é a ciência médica que busca soluções para o problema do cabelo, tanto nas doenças como na reposição capilar, queda de cabelo. É uma ciência que se originou na Inglaterra, em 1902. Agora, é uma coisa nova nesse meio dos cabeleireiros que eu nunca ouvi falar. Para muitos profissionais, eu posso te dizer assim, mais de 90%, é muito novo. Porque, geralmente, as pessoas estão ligadas na estética e esquecem da saúde, da ciência. Porque o cabelo é célula viva, no bulbo capilar ele é célula viva. E essa célula viva necessita de nutrientes, necessita que o corpo esteja bem para que esse cabelo esteja saudável. Então, a maior parte dos profissionais de estética esquecem disso. Que o cabelo precisa de nutrientes, precisa que a ciência médica esteja por trás. Porque cabelo saudável é resultado de um couro cabeludo bem cuidado. O trabalho do tricologista não é só cuidar da questão da queda de cabelo, mas cuidar da saúde do cabelo em geral. Isso aí. A tricologia é uma ciência. E essa ciência envolve vários profissionais. A parte psicológica. Porque você vai pegar queda de cabelo de várias formas. Nós temos o que nós chamamos tricotilomania. O que é tricotilomania? É aquela pessoa que tem o hábito de arrancar o próprio cabelo. Então você vai encontrar em vários graus. Que é uma doença. É uma doença. É uma doença psicológica. Aí vai entrar o trabalho do tricologista associado a um psiquiatra ou um psicoterapeuta que vai acompanhar adequadamente essa pessoa, esse indivíduo, esse paciente, para que se tenha um resultado, porque sozinho o tricologista não vai conseguir. Então, em outros casos, por exemplo, nós podemos ver a alopecia areata, que vulgarmente se chama peladas, aquelas peleiras que a pessoa tem na cabeça, e isso é de fundo emocional. Sim. Então, a pessoa é uma doença autoimune. A doença autoimune é quando o corpo passa a identificar alguma parte do corpo como agressora e combate essa própria organismo, combatendo o próprio organismo. Então, é um trabalho também
onde o profissional vai reunir vários outros profissionais em torno dele para que se tenha um resultado positivo. Agora, na sua área, no seu pedaço, onde você cuida, como tricologista, é onde é que você atua? De que forma? É com shampoo? É com remédio? É de que forma? Olha, hoje eu tenho uma linha própria de tratamento, uhum. que se chama JPX-33. Uhum. JPX-33 é um produto natural, à base de ervas, que foi elaborado com muito carinho, com muito cuidado, com muita pesquisa. Uhum. E hoje é um produto... É um produto novo. É um produto relativamente novo no mercado, mas um estudo muito Sim. abrangente, muito longo, uhum. com muitas pesquisas. E ainda não é fabricado em grande escala. Poderíamos dizer que estamos iniciando uma produção nacional, uhum. mas hoje... como você pode entender, essa questão de se falar em calvície, porque o nome científico da calvície é alopecia. Então, uhum. nós temos alopecia areata, alopecia androgenética. Que a alopecia androgenética, como o próprio nome diz, é o seguinte, são homens que herdam dispositivos ativos a um hormônio. Deixa eu só te fazer uma pergunta, uhum. né? Porque às vezes a pessoa tá vendo o nosso vídeo aqui... E a gente fica falando muito tecnicamente, a pessoa vai lá e desliga o celular, uhum. o computador. Uhum. Nós estamos falando de queda de cabelo. E Juarez está dizendo aqui o seguinte, que queda de cabelo tem jeito. E dependendo do caso, ou de alguns casos, o cabelo pode, inclusive, voltar a nascer. É disso que nós estamos falando, não é isso, Juarez? Exatamente isso. Em várias formas, por exemplo, o homem, 70%, vamos assim, colocar em números, 70% da população masculina tem algum problema de queda de cabelo e estão todos relacionados à alopecia androgenética, uhum. ou calvície herdada. Uhum. Porque você se herda... Hereditário. Hereditário. Sim. Herda por parte de pai ou de mãe. Mas não quer dizer... E isso não tem nada a ver com a questão emocional? Não. Isso aí já é outro detalhe. O hereditário, como eu estava dizendo, você vai herdar... do seu pai ou da sua mãe, dispositivos ativos no bulbo capilar, uhum. a um hormônio que nós homens produzimos, que é a fusão de uma enzima chamada 5-alfa-redundase com testosterona. Os dois se encontram e se transformam na diidotestosterona, ou a sigla DHT. Uhum. E para que serve esse hormônio? Esse hormônio, ele é responsável pela libido, lubrificação da próstata, para engrossar a voz, para uhum. o tônus musculares. Mas o excesso desse hormônio, quando o organismo não encontra funcionabilidade para o excesso, ele joga para uma área que ele julga ser não essencial, que é o escalpo. E o nome desse topo da cabeça é escalpo. Uhum. O hormônio penetra no folículo capilar e ele vai criar uma atrofia no bulbo e um derrame de oleosidade e seborreia no couro cabeludo. Entupindo o bulbo. Uhum. Aí o cabelo não consegue renascer. Vamos falar disso aqui. Segura só um pouquinho que a gente vai falar disso já. Bacana. Vamos falar da Cofrio. Cofrio, sabor a toda a prova, que tem a melhor linguiça de pernil para as faces do Brasil. Temperada, suculenta, gostosa. A Cofrio tem também a linguiça apimentada. É a mesma feita com pura carne de pernil. Carne selecionada, carnes nobres. E aí, para você que gosta de fazer aquele churrasco, receber os amigos... com a família, com a linguiça com frio, você se torna um churrasqueiro de mão cheia, faz aquele churrasco de arrebentar a boca do balão, uma delícia, né? Você conhece também a linha para a feijoada da Cofrio, tudo defumado, tudo delicioso, você vai fazer uma feijoada maravilhosa com os produtos Cofrio. Levou Cofrio, levou qualidade, sabor a toda a prova. E nós estamos falando aqui de queda de cabelo, e o Juarez está garantindo para a gente o seguinte, queda de cabelo tem jeito. Tanto da prevenção, ou dependendo dos casos, até mesmo você já calvo, você pode voltar a nascer cabelo. É isso, Juarez? Isso aí. E aí o produto... O produto atua... Limpa. Isso. Ele atua diretamente na papila dérmica. O que é a papila dérmica? É aonde o cabelo se forma. Uhum. O cabelo, ele tem um bulbo capilar, e dentro desse bulbo é onde vem todos os nutrientes e tudo que se envolve no nascimento do fio. Uhum. E esse hormônio, ele vai penetrar e ele vai, vamos falar assim em português, claro, ele vai atrapalhar o renascimento do cabelo. Uhum. Porque o cabelo, ele tem três fases. Anágena, de nascimento. Uhum. A maior parte dos fios de cabelo estão na fase anágena. Sim. Catágena, de desprendimento, quando o cabelo começa a
cair, e telógeno é quando o cabelo cai completamente. Uhum. Mas quando o cabelo cai, esse ciclo de vida do cabelo tem que se renovar. Então uma nova fase anágena já está pronta para se formar. Mas se você não der condições... Você está dizendo que todos os dias tem cabelo caindo. Todo dia. E todos os dias tem cabelo nascendo. Nascendo. E se cai mais do que nasce... Isso aí. Mas nós perdemos por dia, no máximo, 100 fios. Uhum. Só que você não percebe. É uma coisa natural. O cabelo cai, mas você não percebe. A partir do momento que você começa a ver cabelo no travesseiro, uhum, no painel do carro, na sua escova, no banho, isso já está além. Uhum. Agora, a questão que você colocou aí é bem salutar. Não é que o cabelo esteja caindo, porque o cabelo cai naturalmente. O cabelo não está renascendo. Uhum. Aí que entra o trabalho do tricologista e o JPX, ele age exatamente no bulbo, na raiz do cabelo, fazendo com que essa renovação se faça naturalmente. Sim. Então ele estimula. Agora vocês podem olhar, eu não estou de peruca, ok? Que alguém pode... isso aqui é até engraçado. Em São Paulo, e ontem, olha, eu estou realizando um trabalho bacana lá em Castelo, que é uma cidade vizinha aqui de Cachoeiro, e nós já estamos desenvolvendo um trabalho grande lá, e as pessoas estavam olhando para mim, achando que eu estava de peruca. Uhum. Não, meu cabelo é natural, porque eu cuido, todos esses cuidados que eu exponho, eu passo para mim. Uhum. Então eu cuido adequadamente, tenho uma alimentação bem natural, tenho cuidado com a minha hidratação, isso tudo funciona é um conjunto. Uhum. Então o JPX vai trabalhar no couro cabeludo, na papila dérmica, enfim. Mas as pessoas também têm que olhar para ela, tem que se cuidar. Tudo isso vai estar relacionado. Esse seu produto você já colocou, porque nós estamos falando de um produto que é... Como é que você chegou nesse produto? Hoje, eu imagino, claro, tem um laboratório que prepara esse produto. Isso. Um laboratório que cuida disso, né? Utilizando, eu imagino, as químicas e tal lá. Mas você foi quem chegou nesse produto? Uma mistura dessa erva com aquela e tal? Quais são as ervas? A questão é a seguinte. Quais são as ervas? Tem lá na forma. Uhum. Eu sou aqui de Cachoeiro, Itapemirim, sou do interior, na verdade, de Cachoeiro. Eu nasci na roça, uhum. Eu nasci aqui para cima aqui de Monte Cristo, eu sou do interior. A minha avó é italiana, eu nasci no sítio dela lá, enfim. E a minha mãe, nós morávamos perto de uma senhora índia, porque aqui, uhum, aqui no Espírito Santo... O pessoal da velha guarda, Juarez tem 30 anos só no Rio de Janeiro, uhum, né? Mas o pessoal da velha guarda lembra da mãe de Juarez, ali do bairro Amarelo. Cabeleireira famosíssima, Dona Santa, né? Dona Santa, quantos anos hoje? Vai fazer 80. 80 anos. Então, Dona Santa atuou como cabeleireira muitos anos em Cachoeira. Já desde Dona Santa. Hoje está no Rio de Janeiro, só no Rio de Janeiro tem 30 anos, mas sabe que Cachoeira foi para Vitória. Isso. Mas aí você descobriu lá. O produto foi o seguinte. Foi uma senhora índia que morava perto da nossa casa, porque eu fui morar em Atílio Vivacqua, depois voltei para Cachoeiro, e lá essa senhora passou para minha mãe, Dona Santa Fornazier, que nós somos da família Fornazier aqui, todos os ingredientes para vários tipos de males que ela cuidava com ervas. Inclusive, ela apresentou essa fórmula e falou, olha, isso é um segredo de família, é um segredo da minha tribo, e que quem usa não tem problema. Porque se vocês observarem, não existe índio careca. Todos os índios são cabeludos. Então, ela passou esse segredo, enfim. Eu, chegando no Rio, em 1990, fui trabalhar num salão em Copacabana, no Rocks Cabeleireiros, e lá eu conheci um técnico de laboratório, que estava com problema de queda de cabelo. Sim. E eu falei para ele, ele falou, Juarez, olha, vamos fazer o seguinte, eu vou fazer uma fórmula para você, para que você consiga manter os ingredientes todos salvos, para que esse produto tenha ainda mais produtividade, onde ele possa agir com mais veemência. E ele fez para mim, e eu passei para os clientes e os resultados eram absurdos. Só que era difícil, Parrado.
Você sabe o seguinte, se você chegar para a pessoa, se alguém chegar para você hoje e falar assim, Parrado, eu tenho um produto que vai nascer cabelo. Tá de sacanagem, entendeu? Aí era difícil. Aí, mas eu comecei a doar o produto. Uhum. E os resultados começaram a aparecer. Mas era difícil. Eu tentei várias empresas de cosméticos. Sim. Ninguém quis comprar a ideia. Ninguém. Sim. Eu fui a São Paulo numa feira e vi lá em São Paulo uma palestra de um médico que era tricologista. Uhum. E eu achei fantástico essa história da ciência médica. Me formei em tricologia, fui buscar, assisti a palestra, fui buscar, estudei em São Paulo, me formei em tricologia. Quando cheguei no Rio, eu já tinha subsídios técnicos para explicar como agia Sim. o produto. Foi quando eu encontrei um amigo que me apresentou a dona desse laboratório, lá em Nilópolis, que é a Bolibel, uhum. que comprou a ideia junto comigo e falou, porque para você registrar um produto na Anvisa, você, pessoa física, não faz isso. Sim. Só que tem que ter um laboratório, tem que mostrar Sim. pesquisas, tem que... todo mundo sabe que um registro na Anvisa não é fácil. Não é fácil então, mesmo. Então, demorou-se, foi um trajeto árduo uhum. de mostrar resultados, enfim, até que enfim conseguimos registrar o produto e começamos a fabricar pela Bolibel e o produto, comecei a ir para feiras de cosméticos, com estandes mostrando o produto e mostrando os resultados e comecei com amigos artistas começaram a usar também e os resultados são tão incríveis, são tão impactantes, que hoje o produto sozinho se lançou. Sim. Eu não tive uma mídia... Hoje, por exemplo, no Espírito Santo, enquanto esse produto chega na loja, enquanto, como é que é isso? Então, hoje aqui no Espírito Santo, eu tenho uma pessoa aqui em Cachoeiro me representando, uhum. que é a Cida Carvalho, que tem uhum. salão de cabeleireiro. Então, a Cida hoje é minha representante oficial aqui em Cachoeiro. E lá em Castelo, eu tenho o salão da Natalina, junto uhum. com o Serginho, que é esposo dela. E eu estou fazendo um trabalho também, já estamos indo, já é a segunda vez que eu volto. Estou vendo que lá. Você está animado com o produto, né? O produto é uma dádiva. Eu acho que, assim, esse produto, isso que você falou aí, de estar animado, porque são tantos resultados positivos uhum. que isso te motiva a querer mostrar para o mundo, né? Que é Sim. uma... Bacana, hoje a gente tem um monte de história para contar aqui com o Juarez. Mas hoje eu fiz questão de falar desse assunto, da tricologia, né? Esse jeito novo de tratar, de cuidar do cabelo. O Juarez veio aqui para falar e acabou falando também do produto que ele tem no mercado aí. Quero agradecer muito a sua vinda aqui, Juarez. Obrigado, amigo. Poxa, Parra, eu que agradeço assim, essa oportunidade grande de hoje não só estar falando desse produto, mas falando também dessa ciência que relativamente nova, né, uma ciência relativamente nova, que eu tenho certeza que todo profissional de beleza, cabeleireiro, deveria se ater desse assunto, que ele teria um espaço muito maior. Um leque maior. Um leque maior de trabalho. Que ele estaria exatamente tendo a matéria-prima da vida dele, do trabalho dele, nas mãos. Sabendo solucionar para os seus clientes Sim. o que é a tricologia. Obrigado, Juarez. Um abraço. Eu que agradeço. Valeu. Galera, olha, se inscreva no canal, hein? Toda semana tem novidade. Aí você vai receber aí no seu celular, no seu computador, um vídeo novo. Toda semana, toda segunda, um vídeo novo lançado. Tem semana que nós lançamos 2, 3 vídeos também. Você se inscrevendo fica mais fácil para chegar até você. Até a próxima. O que é bom tá aqui com Parrado Scherrer. O que é bom tá aqui com Parrado Scherrer. Olá turma, estamos de volta com mais um vídeo bacana para você no oferecimento da Cofrio, sabor a toda prova, que tem a melhor linguiça de pernil para churrasco do Brasil, mas tem o presunto também, que é macio, saboroso, gostoso, feito com carnes nobres, feito com pura carne de pernil. No lanche, uma delícia, imagina, uma lasanha com bastante presunto Cofrio. Deliciosamente com frio, sabor a toda a prova, oferecendo esse vídeo para você. Essa semana, meu amigo Juarez Marques,
Guedes está de volta aqui no nosso vídeo. Ele fez uma cobertura bacana. Safe to Date, um evento que ocorre em Cachoeiro, já é o terceiro consecutivo, um sucesso, tá? Esse ano com 50 expositores, de noiva, de aniversário, de decoração, de cabelo. Uma maravilha o evento que está acontecendo em Cachoeiro pelo terceiro ano consecutivo. Já vai para outros municípios, já em Guaçuí, Guarapari e também para outros estados do Brasil, mas vai permanecer com esse evento uma vez por ano aqui em Cachoeiro de Itapemirim. Juarez Marchetti esteve neste evento e mostra tudo pra gente. Juarez, é com você, amigo! Hoje você vai acompanhar a reportagem do evento Save the Date, Metrópolis, realizado no Diamante Hall, na rodovia Cachoeiro Frade. Este evento reúne várias empresas de produtos e serviços para eventos, seja para aniversários de 15 anos, casamentos e também para eventos corporativos.